Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Mike. Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje, galera, trazendo pra vocês aí, né? Uma tretinha que rolou na sessão aí, logo após eu terminar esse evento aí, né? E tô deixando rolar desde o início pra vocês, né? Acabei respawnando aí do evento, já abri meu mapa, né? Tinha alguém do meu lado, conferi. É o que eu sempre faço, é o que todo mundo faz, né? A gente nunca sabe quem tá do nosso lado, né? Então já fui conferir quem tava lá, level, tudo mais, né, mano? Isso é padrão, né, mano? Então conferi, vi que o rapaz tava imóvel aí, né? Peguei meu cavalo e saí a galope, ia pegar um fast travel ali, né? Aqui em Esmeralda Ranch. Fui atacado, né? É, sem mais, sem menos, normal isso. E aí, mano, foi onde tudo começou a treta, entendeu? Os caras já chegou usando explosivo aí, né? Como sempre, né? Isso faz parte. Só que hoje em dia explosiva no jogo não é nada, tá? Então eu acabei tancando várias balas. Os caras usaram tudo que tinha contra mim. É, bala explosiva, incendiária, arco explosivo, tudo que tinha. Tá? Então eu usei até minha explosiva sem querer. Quando eu notei que ela tava no pente aí, eu peguei já e já tirei. Vocês vão ver aí. E é isso, galera. Explosivo hoje em dia não é nada, mano. A única coisa que é hit kill mesmo é só flecha explosiva, velho. Então, eu espero que vocês gostem aí. 3x1 pra vocês.
não, meu amor. Não. Pega outra aí pra mim. Toma, cuzão, aí na cabeça. Meu amor, pega outra aí. Quer brincar de marcar comigo, seu filho? Meu amor, pega ele aqui, meu amor. Então, mamãe, vai. Já estão aqui, tava no Tinzu até agora, mano. O cara não. Não teve aí, tá bom. Nossa, o maluco tá gastando tudo que tava de explosivo, velho. We'll be right back.
Que taro!